Ah, por aqui, né, meu? Ah, ô. Ali, ó. Thank you.
paesino. Bellezza, Leo, bellezza! E se capisce, no? Però... Era un po' bello, bello, Carlo. Sai, come fai?
parabéns pra senhora, tá? Segunda vez que eu tô filho, a minha filha diz. Desculpa. Camila tá longe, né? Tá lá em Portugal. Feliz aniversário, meu amigo. Muita saúde. Você tá muito. Ela vira toda hora. Não tem importância. É. Se eu fui bater, você pega ela pelas costas. Por que eu faço um milagre, meu? Você tem que fazer, sobe numa cadeira, por exemplo, pega de cima pra baixo, ó, óbvio. Que é o quê? Obrigado. Cumprimenta a sua irmã. Eu vou deixar alguém filmar. Parabéns, viu? Cadê a bolsinha? Tá bom? Surpresa mesmo, hein? Surpresa, né? É gostoso. Todo mundo aí.
vai. Aê, é isso aí. Obrigado, meu amigo. Fica aí, fica aí, fica aí. Beleza. Olha o passarinho. Passarinho. Olha o passarinho. Pô, você me acolheu. Vai, vai. Abraça os dois ela agora. Vai, Nicola, abraça ela também. Abraça ela, Nicola. Outra, peraí, peraí, peraí. Ô, oh, namorada, minha namorada. Abraça ela. São os irmãos. É os irmãos. Que dá 90, 74, 164. Puta, meu! Eu tenho uns 300 anos aí, não tem não? Thank you.
vim com você. Como você, é do mar, é do céu.
Oh, my God.
a Rita Pavone. Chegaste a Rita Pavone,
cantando no sério. Fala do sério. Fala do sério. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, viu? É caca, é caca. Ela engoliu o papel pra ninguém. Ela engoliu o papel pra ninguém. Parabéns, tia Rosa. Achou, gente. Olha que eu vou dar porrada. Se acaso você chegasse no meu jantão, encontrasse aquela mulher. Yeah.
Yeah!
deixar.